trazer um destaque, o Rian, essa jogada, a equipe do Noroeste acabou não concluindo, mas o Rian, lateral direito, se mostra uma alternativa muito interessante, porque tem velocidade e, acima de tudo, consegue levantar a cabeça, consegue ser um jogador e consegue levantar a cabeça em momentos como esse e tomar a melhor decisão. O passe que ele consegue encaixar ali, a equipe do Noroeste, por pouco, não finalizou e criou uma alternativa muito interessante. É bom jogador esse camisa 2 da equipe de Bauru.